Bora, vai. M9 Tiger Tooth. Se cair, eu saio pulando, mano. Plantando bananeira pelado, velho. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Seguinte, todo vídeo meu tá rolando aí uma meta de likes. E se essa meta aí for batida em 24 horas, vai rolar sorteio. A meta desse vídeo é 10 mil likes, então se daqui um dia o vídeo estiver com 10 mil likes, vai rolar um sorteio aí pra vocês, demorou? Então já sabe, né, parça? Dá aquele likezão aí no vídeo e vem comigo. Pessoal, seguinte, no último vídeo que eu gravei aí abrindo caixas, eu pedi pra vocês comentarem qual a melhor caixa aqui do site pra eu abrir, tipo, uma quantidade grande, um monte de caixa da mesma, tá? Muita gente falou que curte aí as caixas de faca, né, mano? Porque a caixa de faca dá muita faca, né, mano? A chance de cair faca é boa. E cá entre nós, é muito mais legal pegar uma faca do que uma arma normal, né, mano? Uma AK básica, uma M4, uma Alp. Faca é sempre faca, né, mano? Então vamos focar hoje nas caixinhas de facas. Eu vou focar nessa caixa aqui, ó. A Hyper Knife, demorou? E aí no próximo vídeo eu vou focar em outra caixa. Qual vocês querem? Pode ser essa caixa aqui de faca, pode ser a caixa de luva, pode ser a caixa mágica, ou pode ser também essa caixa insana aqui, ó. Dual Win, tá ligado? A caixa que pode vir só Dragon Lore, Medusa, HAL. Qual vocês querem? Deixa nos comentários que eu vou fazer um vídeo, acho que abrindo 100, talvez, sei lá, 100 caixas da mesma, pra ver se cai uma Dragon Lore. Vamos que vamos. Pessoal, lembrando que eu estou aqui no CSGO.net, o melhor site aí pra abrir caixas. E pra você colocar créditos aqui e abrir suas caixinhas, você clica nesse botão aqui de recarga de saldo, vai te levar lá numa página pra você depositar as skins. Antes, coloca aqui Login 25, lembrando que login tem que ser maiúsculo. Login 25, e aí você ganha esse bônus aqui, ó, de 25% na hora de depositar as suas skins. Pessoal, vamos lá então, sem enrolação. Eu vou contando aqui o tanto de caixa que a gente vai abrir, demorou? E é isso, a gente vai focar nessa caixa hoje. Caixa das Hyper Knife, tá ligado? Podem vir algumas armas, mais ou menos. Só que, ó, carambite, meu parça, carambite. Caiu uma dessa, já compensou o vídeo inteiro. Primeira caixa, vamos lá. Perdemos, sei lá, 15 dólares. Então, vamos tentar recuperar. Segunda caixa, bora. Ó, pode cair aqui Flip Knife Lore, Flip Knife Fade. São facas boas, tá ligado? M4 não, mano. Eu não quero pegar essas M4, essas coisas assim, tá ligado? Então, segunda caixa foi ruim. Queremos só faca. Terceira caixa, bora nessa, meu irmão. Carambite, velho, ó. Carambite é o foco aqui da caixa. Flip Knife Fade, 200 dolinha para nós. Aí sim, galera, aí sim, mano. É isso que eu tô falando. Terceira caixa já foi 210 dólares. Um lucro aí de mais de 100 dólares. Véio. Terceira caixa, então, ok. Quarta caixa, pessoal, vamos lá. Vamos ver quantas caixas a gente vai abrir no fim do vídeo. Fiquem contando aí comigo, demorou? E vamos ver em qual caixa que a gente pega o melhor item, velho. Melhor lucro aí da noite, melhor profit. Eu vou anotar aí, vou mandar pra vocês aí, tá ligado? Vou tirar do site aqui o melhor item que a gente pegar hoje e fazer sorteio, mano. Tá garantido, só bater 10 mil likes aí nesse vídeo. Manda pros seus amigos, tá ligado? E me segue lá no Instagram também, galera, porque estamos chegando a 100 mil seguidores lá, velho. E aí, o que, que vai acontecer? Sorteio especial demais, mano. Sorteio especial. Então vai lá e me segue. Quantas caixas eu já abri? 4? Esqueci quantas caixas eu abri. Essa foi a quarta, então vamos pra quinta, galera. Ó, essa aí deu um lucro de 30 dólares, quase 40 dólares. Quinta caixa, então. Vamos ver, baioneta Doppler é boa. M9 Tiger Tooth, mano. Essa aqui, se a gente pegar, mano, vai ser quase 300 dólares. Vai ser muito boa, velho. Quinta caixa deu 5 dólares de lucro. Sexta caixa, galera, vamos lá, velho. Eu espero que até a décima caixa a gente pegue pelo menos, sei lá, uma faca top, tá ligado? A melhor faca que pode cair aqui nessa caixa. Gut Autotronic, 115 dólares. Mais 30 dólares aí de lucro, mano. Mais uma caixinha, vai. Sétima caixa, eu acho, se eu não perdi a conta. Bora, vai. M9 Tiger Tooth. Se cair, eu saio pulando, mano. Plantando bananeira pelado, velho. Bicho pirulé. Gut Blue Steel. Quanto que vale isso? Essa aqui, um pouquinho abaixo da caixa, mas tudo bem. Oitava caixa, pessoal. Tão indo bem. Carambite M9. Carambite M9, Butterfly, Baioneta. Qualquer uma dessas facas assim, mano. A gente quer, tá ligado? Flip Knife também. Se tivesse caído na Flip, ia ser mais lucro, galera. Foi o lucro aí de quase 20 dólares. Tá bom demais também, velho. Pô, essa caixa tá compensando, mano. Vai lá, caixa número 9. Caixa número 10 vai ser especial, tá ligado? Tá guardado aí pra gente um item especial. Flipzinha. Beleza, beleza. Lucro aí de quase 10 dólares. Mais uma, galera. Agora sim, caixa número 10, velho. Caixa número 10. Vai ter que cair uma coisa boa, mano. Vamos ver. E agora? Ah, não! Ah, não! Trollou, trollou, mano. Trollou demais, velho. Trollou completamente, velho. Que é isso, mano? Vou abrir duas, galera. Vamos lá. Caixa número 11 e 12 aí, tá ligado? Bora, mano. Vem, papai. Queremos uma carambite nesse vídeo, velho. Ah, não, mano. Que isso? Que isso?
Que é isso, rapaz? Que é isso aqui, rapaz? O que é isso? Ô, louco, velho. A vale 157 doleta, mano. No fim das contas, a gente lucrou 20 dólares aqui nessas duas armas, velho. Se tivesse aberto só essa caixa e nem tivesse ligado aqui pra essa segunda caixa, ia ter sido um lucro melhor ainda, velho. Bom, vamos lá. Caixa 13 e 14, galera. Duas aí de uma vez, pode ser que dê bom. Se cair duas facas, por exemplo, vai ser muito bom, tá ligado? Vamos lá, vamos lá. Carambite passando aqui. Ai, meu Deus. Caiu na gut e na caixa. Ô, louco! Outra AK dessa, velho! Mano, que AK f***! Que tá acontecendo, meu irmão? Que tá acontecendo, velho? 230 dólares, mano. 230 dólares, velho. Eu vou vender tudo. 400, mano. Quanto que eu comecei? Eu tava com 250. Já ganhei 150 doleta nesse vídeo. Vamos lá. Caixa número 15, pessoal. Caixa número 15. Vou abrir ela sozinha aqui, tá ligado? Mano, se cair uma carambite, acabou a noite, tá ligado? Acabou a noite. Ah, não caiu a carambite. AWPS Imóvel, pessoal. AWPS Imóvel, bacaninha, bacaninha. Beleza. Vender essa porcariazinha aqui. Caixa 16, mano. Acho que eu vou abrir 20 caixas ou 25. E vamos calcular depois o melhor item que a gente pegou, tá ligado? Eu acho que essa M4 é boa. Vamos ver se ela custa uns 100 dólares. Não, mano do céu. O que, que é isso aqui? Agora acabou de cagar o... Vem, carambite, vem, carambite. Falcon Life Marble Fade. Acho que é boa, acho que é rara. 190 dolinha, galera. Mano, essa faca aqui... Ô, essa faca aqui... Da hora essa faca, hein, mano. Insano, hein, velho. Pessoal, acho que eu já abri 17 caixas, então eu vou abrir mais 3. Vai completar aí umas 20. Mano, 3 de uma vez é arriscado. É arriscado, tá ligado? Vamos ver o que que acontece. Ai, meu Deus do céu. Ó, passou baioneta. Ah, mano, caiu numa Hyper Beast aqui que eu já não gostei, tá ligado? Safari Mesh, Freehand. É, não foi muito bom, não. Vamos lá, galera. Mais duas caixinhas pra fechar agora, mano. Carambite da noite que a gente tá esperando. Ah! Eu acho que podia cair agora uma M9 e uma carambite, galera. É isso que eu tô meio que esperando cair, tá ligado, velho? Mas não tá vindo, mano. Bora! Baioneta passou ali. Olha, carambite, mano. Pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí dessa abertura de caixas. Beleza, eu tô postando vídeo abrindo caixa todo dia às 19 horas aqui no canal. Então, todo dia compareçam aqui, porque vai ter vários sorteios, galera. Todo vídeo meu aí de caixa que bater a meta de likes vai ter sorteio de skins pra vocês. Então, acompanhe as redes sociais, deixe seu likezão aí e tamo junto. Até o próximo vídeo, galera. Vê mais um vídeo aí de caixa no canal. Tamo junto. Falou!